Bora lá, porque a Sibeli já está de olho aqui nas informações. Acidente em Rio Negrinho. Um homem morreu depois que colidiu com o carro em uma delegacia. Foi isso mesmo, Fernando. Ele bateu em cheio contra o prédio da delegacia e, infelizmente, acabou morrendo, mesmo tendo passado por reanimação, mesmo tendo sido resgatado, ele acabou não resistindo. A gente vai conversar com a Ana Paula Damásio, que está ao vivo conosco de novo, para nos contar essa história, né, Ana? Que triste, não resistiu, então, aos ferimentos. E a polícia já sabe as causas desse acidente? Bem triste mesmo, Sibeli. A polícia ainda não sabe a causa do acidente. A polícia está investigando para descobrir por que o motorista perdeu o controle do carro e acabou batendo de frente com um prédio aí da delegacia no centro da cidade de Rio Negrinho, aqui no Planalto Norte. O homem tinha 32 anos e o acidente aconteceu por volta das 2h da tarde deste domingo, de ontem. Os bombeiros foram acionados, tiveram que retirar o motorista com o uso de um encarcerador. Eles abriram à força a porta e com esse uso aí de desencarcerador, eles retiraram a vítima do carro. A vítima ela já foi resgatada inconsciente, já sem os sinais vitais. Os bombeiros chegaram a encaminhar o homem para o hospital, porém ele acabou não resistindo e acabou morrendo. Segundo a polícia, como eu disse no começo, as causas do acidente vão ser investigadas. Volto com vocês aí no estúdio. Pois é, a Ana trazendo as informações para a gente, então.